Olá, gente, tudo bem? Hoje eu vou fazer um vídeo diferente aqui. É um vídeo só presencial, tá? Até mudei um pouquinho o cenário. E é só um vídeo para explicar para vocês o que é essa rede UPC, que a gente fala tanto aqui, né? A rede UPC foi criada para que os canais pequenos pudessem ter o seu lugar dentro do YouTube, tá? Dentro de toda essa quantidade imensa de canais que existem, científicos ou não, tá? E a rede UPC, ela também é um site que não só contém vídeos, mas contém podcasts, contém fórum, Clube do Livro, que está sendo implementado, tá? Tem muitas coisas boas lá que vocês podem conferir, certo? Esses são 14 canais que fazem parte da rede UPC, são canais pequenos, e a nossa intenção é mostrar que canal pequeno também pode fazer ciência, também pode divulgar a ciência, né? Vamos dizer assim. A gente pesquisa, nós não tiramos ideias assim de qualquer lugar, não. Nós pesquisamos, nós colocamos os links, nós colocamos as fontes, tudo direitinho. Vocês podem conferir, as nossas fontes são confiáveis, são fontes que a gente assina. Eu, por exemplo, assino fontes do exterior. Eu tenho alguma facilidade com o inglês, então eu traduzo do meu jeito. Eu não jogo no Google Tradutor, eu traduzo do meu jeito, tá? Com a minha tradução. E os vídeos que vocês assistirem aqui com a nossa da rede UPC, eles são confiáveis, vocês podem ter certeza disso, tá? Mas é aquilo que eu falo, confiram as fontes de qualquer vídeo, não só dos nossos, mas dos grandes também. Então, não é só canal grande que é confiável, o canal pequeno também é confiável, tá bom? Eu recentemente eu fiz uma proposta a uma loja, tá, que vende camisetas, para ver se ele conseguia patrocinar o meu canal, né? E a resposta que eu obtive, aliás, muito gentil, eu não vou citar o nome da loja aqui, tá bom? Foi, vamos esperar o seu canal crescer mais um pouquinho, né? Aí a gente combina alguma coisa. Quer dizer, vocês entendem? Não é só canal grande que vale a pena ver, gente, tá bom? Então, são 14 canais. Vão lá no site, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? O endereço do site, entrem lá no site. Vocês vão conhecer os canais que fazem parte, tem os podcasts, tá? Eu tenho dois podcasts, eu tenho o podcast do meu programa da rádio RST Radio Rock, onde eu tenho um programa de rock progressivo, e tenho o meu podcast sobre análise de filmes e séries, tá? Que eu também gosto de fazer. Eu só não trago esses vídeos de análise de filmes e séries aqui pro meu canal, porque não faz parte do meu nicho, né? O meu nicho é ciência, navegação, mitologia grega e egípcia com relação ao céu, com relação às constelações. E era isso que eu queria trazer para vocês hoje, tá? A rede UPC, Unidos pelo Conhecimento, tá? Unidos pela correta divulgação da ciência. Nossa ciência é correta, podem confiar, tá? Mas confiram os nossos links, confiram as nossas fontes, sempre, tá ok? Então, muito obrigado. Com isso, nós não estamos querendo desmerecer nenhum canal grande, muito pelo contrário, tem muitos canais grandes muito bons, que valem a pena ser vistos, sim, tá? Mas nós estamos correndo atrás do crescimento. Demora muito a crescer. E para nós crescermos, nós precisamos de vocês. Que vocês se inscrevam nos canais todos da rede UPC. Vão lá. Claro, não é obrigatório você se inscrever. Poxa, mas são canais confiáveis. Vale a pena. Vale a pena sim. Tá bom? Então fica aqui a dica. Conheçam os canais da UPC. Se inscrevam. Deixem um like. Se não gostarem, deixem o dislike também. Porque também dá relevância, né, no YouTube. E é isso que eu queria dizer para vocês. Tá? Um abraço a todos e... Fui. Tchau, tchau.